Queridos ouvintes, direto de Portugal, a sua neurocientista, Cláudia Feitosa Santana. Hoje, os holofotes foram desviados dos nossos atletas olímpicos. Então, Rebeca, Raíssa e todos os nossos atletas, envio a minha mais profunda admiração. Mas estão todos apavorados e ou interessados no acidente aéreo de Vinhedo, o que já nos conta muito sobre a mente humana e o quanto somos fisgados por tragédias. No passado, isso fazia muito sentido, pois nossos ancestrais precisavam aprender com elas para estarem preparados para perigos similares no futuro. Mas hoje, o medo por acidentes aéreos não faz sentido, assim como o interesse por eles também não. E a sua neurocientista explica o porquê. Eu quero abordar aqui dois aspectos sobre a morte: o medo e o luto. Apesar das nossas estatísticas possuírem um grau de incerteza muito grande, nós podemos dizer que no Brasil, todo dia, morrem no mínimo 3.300 pessoas. Mais de 1.600 por questões cardiovasculares ou câncer. E, depois, mais de 1.000 pessoas por outras doenças. Ou seja, a vasta maioria por doenças. Podemos melhorar esses números? Com certeza. Aproveito para dizer que os atletas vivem, em média, mais ou menos 5 anos mais que os não atletas. E grande parte é porque eles reduzem doenças como as cardiovasculares, por conta da atividade física. Os homicídios respondem por mais de 150 pessoas por dia. Mas hoje eu quero focar nos acidentes. Queda de avião é muito rara, mas os acidentes de trânsito e os afogamentos não são raros. Todo dia, mais de 100 pessoas morrem no trânsito e mais de 15 pessoas afogadas. Por isso, a sua mente não deveria ter medo de entrar no avião, mas ela deveria se preocupar com os acidentes que matam diariamente. Quando for dirigir, quando atravessar a rua e depois vem o cuidado com a água para não afogar e depois com as quedas da escada, dos banquinhos, na banheira e por aí vai. Ou seja, faz muito sentido esses acidentes entrarem na lista dos medos, porque o medo nos ajuda muito. Por isso que nós deveríamos, na verdade, ter manchetes diárias de mortes por direção alcoolizada, crianças afogadas, pessoas que caíram da escada e morreram. O medo bom é o medo útil, aquele que te protege, que faz com que você esteja preparado. Agora, o medo inútil, como é um medo de avião, esse nós tratamos com terapia. Além disso, quando ocorre um acidente desse tipo, nós temos um noticiário lotado de hipóteses, só faz ruído e só atrapalha. Agora, depois da morte, para quem fica, vem o luto. Quando é tão de repente, como foi com o acidente aéreo de ontem, assim como todos os outros acidentes, e eu incluo aqui também os que foram por suicídio e homicídio, quem fica não esperava, não se despediu. Essas pessoas não precisavam ter morrido.
E essa dor pode ser tão insuportável que alguns negam, outros parecem até fingir que nada está acontecendo, outros desmaiam, muitos ficam doentes. Quem não faz o luto logo depois da morte, vai fazer o luto lá na frente. Quem fica precisa de tempo. Para alguns, a dor passa. Para outros, a dor vai ficando mais suportável. Mas, de qualquer forma, quem fica precisa se agarrar em algo ou alguém para continuar vivendo ou sobrevivendo. Sabe quantos brasileiros estão em luto agora? Não são milhares, são milhões. Porque o luto requer meses. E se para cada pessoa que vai, são pelo menos 10 pessoas que ficam, nós temos uns 20 milhões de brasileiros neste momento sofrendo a perda de alguém. E para essas pessoas, o que eu posso dizer? Essa dor é solitária. Será que ajuda pensar que outras pessoas estão também sentindo o mesmo que você está sentindo? Bom, eu fico por aqui. Um abraço e os meus sentimentos, provavelmente são muito dos nossos ouvintes. E para os novos ouvintes, siga-me nas redes sociais, @ Cláudia Feitosa Santana, e até semana que vem.